que as estrelas maiores desta noite estão posicionadas. Nós gostaríamos de pedir uma salva de palmas para esses pequenos que certamente são a alegria e o sorriso de todos vocês que estão aqui presentes nesta noite. Thank you.
Thank you.
princesa Valentina. Vanessa,
Ele sempre acompanha os avanços tecnológicos e traz para suas aulas, fazendo-as ficar mais divertida e dinâmica. Obrigada, tio Geraldinho, por ser tão especial. Receba a nossa lembrança das mãos dos alunos Arthur Botelho e Manuela.
deixar de agradecer e parabenizar todos vocês. Vocês são nosso orgulho. Acreditem, nós, pais, estaremos sempre na primeira fileira, vibrando, ajudando e torcendo por vocês. Seremos incansáveis na busca da felicidade e realizações de vocês. Agora, vocês subiram mais um degrau na escadinha da vida. Parabéns pela conquista. Vocês todos são vitoriosos e motivo de muito orgulho para nós. Eu quero agradecer essas homenagens e dizer que isso só nos incentiva e motiva a continuar fazendo o melhor pelas nossas crianças. Porque o nosso Imaculado, a partir dessas palavras tão importantes e significativas, se fortaleça para continuar sendo um espaço de amor e alegria. Muito obrigada e que a gente possa continuar vivenciando os princípios formativos da nossa vida. Muito obrigada mais uma vez. Viola tocar, melodia pra gente dançar.